Obrigado, amigo, por ter desvendado o dom de saber de onde vim, por que estou aqui, para onde vou, como ser feliz, como encontrar Jesus. Hoje temos um Consolador que nos trouxe o Cristo redivivo, e a nossa fé hoje é raciocinada. Não há mais nada o que temer, apenas caminhar. Por ter renunciado pelo Espiritismo e a vida dedicado ao Espiritismo. Olá, Mário. Boa noite novamente. Muito bem-vindo. Boa noite, Alexandre. Para nós é uma grande alegria, né, estar aqui hoje em nome de Jesus. Também boa noite ao pessoal do Centro Espírita, amigos do bem, aos ouvintes. Para nós é uma grande alegria estar presente aqui com você. E nós não combinamos, né, a data por conta do desencarne de Kardec. Mas eu sempre brinco, o Edmilson está comentando, eu lembrei dessa música hoje, que tem duas coisas que me marcam muito na doutrina em relação a Kardec. Primeiro que eu acho que ele é um ilustre desconhecido, né, dentro da doutrina. Né? E acho que aí eu brinquei quando teve o filme, foi um pouquinho antes da pandemia, né, e a gente conseguiu conversar com Wagner, com os artistas e tal, e todos falaram a mesma coisa, né? E o mais engraçado é que depois que a gente fez esses bate-papos, Mário, mudou a imagem do Kardec, inclusive para mim, né? Porque você cria, né, na sua cabeça, com essa história de estudar, eu tinha aquela imagem da capa do livro, né? Daquele Kardec bravo e tal. E quando a gente foi assistir o filme, e aí quando a gente conversou com os artistas, né, com o Wagner, com o Leonardo, que fez o Kardec, aí você cria uma outra imagem, né? Desconstruiu tudo e virou um rolo na minha cabeça, rapaz, porque eu falei, eu não sei mais qual dos dois Kardec que eu preciso remeter a hora que eu penso. Aliás, eu queria deixar registrado aqui que bela música, né? Parabéns aí aos autores e àqueles que executaram. Realmente, eu não conhecia essa música, escutei hoje pela primeira vez e me emocionou.
É muito legal. É, a gente usa de vez em quando, né? E que, aliás, isso é outra coisa que vocês têm feito, e a gente comentou isso também, né? Como tem, eu falo isso quase em todas as palestras ultimamente, viu, Mário? Com a história da pandemia, o que a gente descobriu, né? Ou se apresentou de artista espírita, né, que desenvolve trabalho de divulgação de doutrina espírita de extrema qualidade, é impressionante, né? Verdade. Eu estou com uma relação, graças a Deus eu peguei com o nosso querido Gabriel, lá do Acervo Espírita, eu estou com uma relação de mais de 700 músicos espíritas. Você vê a quantidade, né? Eu também não fazia ideia disso aí. Antes de começar o programa Fonte Cristalina, eu achava que tinha, sim, bastante músicos, mas essa quantidade, né? Eu fiquei, assim, estupefato. E isso é muito legal. É, e de qualidade, né? Eu falo que assim, porque a gente estava acostumado, não sei para vocês aí, mas assim, você tinha um ou outro que fazia harmonização numa palestra, ou era aniversário da casa, então aí você punha alguém dos trabalhadores para tocar, e normalmente, nada contra, mas normalmente alguma música evangélica ou católica que era conhecida e que se encaixava e tudo mais. Mas rapaz, nós tivemos um tempo atrás com o Aldo, e falou, são 7 mil músicas É verdade. espíritas. Eu falei, olha, e assim, de tudo que é gênero, né? Para tudo que é gosto, de qualidade, né? De qualidade, inclusive, não só de letra e música, mas de produção, muita gente fazendo um trabalho super Produção. bacana. Falei, olha, e a gente tá descobrindo, né? A pandemia teve Você essa falou van. bem agora, você falou produção, porque antigamente a gente só via grandes produções nas evangélicas, né? Sim. Nas católicas. E não via isso no Espiritismo, mas agora mudou. Então está tendo grandes produções musicais, isso é maravilhoso. É, e com qualidade, né? Eu falo assim, os vídeos do Aldo, do João, né? Do João Vitor, teve aí com vocês também, quer dizer, a Camila, a Andressa, quer dizer, tem muita gente fazendo música de qualidade mesmo, assim, que você venderia no mercado de música popular e tal, tranquilamente, né? Eu, Verdade. olha, eu fiquei surpreso. Isso. Mas, entrando já aproveitando, Mário, eu queria que você falasse um pouquinho, a gente comentou a respeito de falar um pouquinho, dar um pouquinho mais de atenção em relação ao lançamento do livro, mas eu sei que são quatro livros, né, que você lançou, que você fez, e aparentemente muito próximo dessa linha, né? E esses dias que a gente tem conversado nos estudos, no, no, na quarta-feira, hoje no Evangelho no Lar, eu sempre digo, e me chamou muita atenção quando eu vi você publicando da divulgação desse livro, Radiografia Espírita das Escrituras Sagradas. A hora que, se você começar a falar dos outros quatro, eu queria até que você emendasse nisso. Por que que nós espíritas, na sua opinião, temos um problema seríssimo, quase que um ranço, de falar em escritura, em Velho Testamento? Então, falar em Velho Testamento, espírita, parece que nós estamos falando do diabo, né? Parece que é uma coisa proibida, que não tem nada a ver com a gente. E isso a gente percebe muito enraizado na doutrina espírita. E muita gente fala, ah, mas são os mais velhos? Não, os mais novos também. A gente, você vai em alguma palestra, outro dia nós tomamos uma dura aqui, assim, num bom sentido, mas foi uma dura, porque uma das palestrantes que estava fazendo evangelho, a mesa do evangelho e tal, falou Santo Agostinho ou São Luís. Não, não, mas é para falar Luís, não tem nada de santo. Gente, dentro do livro dos Espíritos, no evangelho, está lá grifado Santo Agostinho, está escrito lá São Luís. Quer dizer, isso não é muito enraizado para nós, a doutrina espírita? E aproveitando já para você falar um pouquinho desses quatro, mas me chamou muita atenção quando eu vi o título do seu livro por conta disso. É verdade. Eu acho que criou-se um estigma, né, a respeito da Bíblia, principalmente pela influência do catolicismo, e talvez por causa disso as pessoas já ficam com o pé atrás, né? E se você for ver bem, a Bíblia ela tem momentos um pouco maçantes, né, de leitura, e aquelas pessoas que não têm motivação chega nessa parte e acabam desistindo. Então é mais fácil, né, você relegar essa leitura, mas eles se esquecem que, na verdade, essa é a minha opinião pessoal, tá certo? Que as mesmas entidades que trouxeram as informações desde o Antigo Testamento, passando pelos profetas, pelos livros sapienciais e outros, chegando até o Evangelho, o Novo Evangelho,
são os mesmos que trouxeram a codificação, só que de formas diferentes, porque eram épocas diferentes, maneiras diferentes de se compreender, e você, lendo o Radiografia Espírita das Escrituras Sagradas, você percebe muito isso, né? Porque os paralelos que existem são inúmeros, né? Eu comecei a ficar abismado com a quantidade de informações atuais, né, falando sobre animismo, falando sobre ectoplasma, falando sobre áurea e outras tantas coisas que naquela época, né, as pessoas não falavam dessa forma, mas que depois com a doutrina espírita ficou mais popularizado. Mas essa quantidade de informações que nós temos no Radiografia, aliás, na Bíblia, né, e que eu trouxe esse inventário no Radiografia, eu fiquei abismado no começo. E aí eu comecei a compreender que justamente os espíritos que trouxeram a codificação foram os mesmos, de forma diferente, mas ali representando o conhecimento humano, né? Isso foi uma descoberta muito interessante para mim. Outra coisa que eu percebi, Alexandre, eu comecei a escrever esse livro em 2009, né? Inclusive, eu comecei porque eu tive um problema grave de saúde, fiquei acamado, e naquela história de não entrar em depressão, né, porque você não consegue sair da cama, então eu falei, olha, preciso ocupar minha cabeça. E aí veio aquela intuição para mim pegar uma Bíblia que eu tinha lá, e comecei a ler e comecei a levantar tudo que fosse pertinente à doutrina espírita, e aquilo foi me dando um interesse, foi me dando uma vontade, e fui cada vez mais aumentando o número de informações, e fui terminar de escrever agora, o ano passado. Então, é um material grande, extenso, mas foi fruto de muitos anos, né, de dedicação ali. E nisso, Mário, por isso que me chamou muita atenção, e para mim é muito forte mesmo isso, a gente escuta, inclusive palestrantes, inclusive pessoas que fazem um trabalho muito bacana de divulgação, muito nessa linha de, olha, Antigo Testamento não. Aliás, conheço espíritas, vou confessar, quando eu muito novo, né, e fui em algumas palestras, era muito moleque, né, e ouvi de palestrantes mais antigos, mas velhos, não, doutrina espírita não tem nada a ver com o Antigo Testamento, tanto que o Evangelho segundo o Espiritismo só tem... Então, eu acho que isso ficou muito, para mim, ficou muito forte, muito marcado, né? E como eu venho de um colégio católico, quer dizer, para mim era muito próxima a relação com a Bíblia, e para mim tinha muita coisa... Aliás, as minhas confusões começaram por conta disso, que para mim, na Bíblia, a hora que eu comecei a encontrar, ou que me apresentaram a doutrina espírita, ou reapresentaram, tinha muita coisa em comum, né? De que a Bíblia falava... e não explicava, mas que estava dentro do que tinha dentro da doutrina espírita. E aí me incomodava muito isso, que assim, quando a gente falava com algumas pessoas, eu falava, não, mas espera aí, não tem nada do Antigo Testamento. Moisés, pelo amor de Deus, os caras tinham horror de falar de Moisés, porque não, imagina, aquilo lá era... E tem uma frase que me marca muito, não sei se é você, eu ainda não li o livro, quero ler, de que eu brinco muito nos estudos, não, mas Moisés falou para o povo daquela época, eles precisavam dos 10 mandamentos, das regras. Como se a humanidade hoje, em 2022, tivesse num patamar de que nós não precisamos do não mais. Não, mas era só o não. Porque nós, naquele momento, a humanidade precisava. Dentro dessa, do livro, desse encontro que você falou, que você encontrou muita coisa que era compatível, né? E para mim também isso foi muito marcante quando adolescente. O que mais chama atenção, Mário? Que você falou, por exemplo, de algumas coisas que são muito novidades, inclusive, para a doutrina espírita. Até hoje nós temos uma dificuldade muito grande de entender ectoplasma, de entender fluido. E o que mais chama atenção nessa relação, nesse estudo de 11 anos, 11, 4, 13 anos, na verdade, né, para terminar, de que você falou, quer dizer, olha, eu fui lendo, foi me despertando, foi me interessando cada vez mais. Mas sempre tem alguma coisa que chama muita atenção. Agora você falou em ectoplasma, nós estamos falando em ectoplasma em 2022 na doutrina espírita e temos ainda um conhecimento muito pequeno, né? Um aprofundamento, um estudo em relação a isso, ainda muito pequeno, principalmente nas casas espíritas. Então, você tocou em Moisés, né? O Radiografia, ele vai dar para a pessoa
ao ler, né, uma exata noção do que Moisés representou dentro do aspecto, além da revelação, né, mas do aspecto mediúnico. Você disse a respeito, por exemplo, do ectoplasma. Moisés, em várias passagens, tem as colunas de fumaça, né? É, a gente sabe que muitas vezes o ectoplasma, antes de se materializar, ele se condensa, fica em forma de nuvem, né? E quando o povo hebreu foge no deserto, há várias passagens de colunas, né, de fumaça, e que vão acompanhando, né, o destino, como se fosse traçando uma rota segura. É, e outras situações em que Moisés, através da sua mediunidade, ele faz, por exemplo, radiestesia, quando ele encontra água, né, na rocha. Enfim, tem muitas passagens que a gente consegue perceber ali a presença, né, da mediunidade. Agora, o mais interessante, Alexandre, é que quem não compreende, né, a doutrina espírita, fica um pouquinho difícil de compreender a divindade, principalmente na época de Moisés. Porque Moisés coloca a divindade como um ser antropomórfico, né, que é colérico, que é vingativo, que é bélico, né, que prefere um povo contra outros, e coloca a divindade como um ser, como um igual. Tanto é que determinada passagem ele até admoesta a divindade, fazendo com que a divindade, né, no caso Deus, acabe percebendo o seu erro e volte atrás, porque Moisés o admoestou. Então, você vê como é que é essa relação, né? E na medida, então, que você vai compreendendo as passagens, principalmente com a evolução, saindo lá dos primeiros livros, né, do Pentateuco, depois iniciando lá nos proféticos, nos sapienciais, nos livros de sabedoria, você vai percebendo que Deus começa a mudar. As características da divindade vão mudando de acordo com a própria evolução, né, dos livros. E, obviamente, culmina, né, com a transformação radical com Jesus, né? Então, é muito interessante você indo fazendo essa análise, né, das Escrituras Sagradas, sobre esse aspecto. E a luz da doutrina espírita permite você entrar, separar o joio do trigo e, ao mesmo tempo, ter a exata noção do que é do homem e o que é do espírito. Então, foi para mim muito marcante, né, essa percepção, e isso tudo está sendo colocado nesse livro. Outra coisa que a gente coloca também é... Eu pego lá uma passagem, por exemplo, que fala de colônia espiritual. Né? Tem lá na Bíblia algumas passagens que falam de colônia espiritual. E aí eu pego o paralelo que se encontra na codificação e o paralelo que se encontra em algumas obras complementares. Faço essa união do que está na Bíblia, do que está na codificação e do que está nas obras complementares, e a pessoa, então, tem uma noção completa, né, daquela informação dada numa época em que a compreensão era diferente e depois com uma compreensão mais evoluída, culminando com as obras complementares. Então, eu faço essa, vamos dizer assim, essa triagem, né, pegando nesses três aspectos: o que era no passado, o que a codificação falou e o que tem nas obras complementares. É um livro de estudo, né? Não é para você ler de cabo a rabo, né? Não tem condição. Mas você tem uma dúvida, por exemplo, aonde fala sobre reencarnação na Bíblia, né? A gente sabe que está cheio de livro aí hoje que fala sobre isso. Mas ali é elencado todas as passagens que têm a ver com reencarnação, né? Então, o livro é mais ou menos nesse aspecto. Aonde fala de ectoplasma na Bíblia? Onde fala de animismo na Bíblia, né? Onde fala de projeto reencarnatório na Bíblia? Onde fala de anjo da guarda na Bíblia? Então, é essa relação que eu quis fazer e mostrar para as pessoas que tem tudo lá, cara, tem tudo na Bíblia. E você tocou dois pontos que quero aproveitar, se tem essas relações em relação a esse estudo todo. Mário, tem duas coisas que me chamam muita atenção, né? Porque nós sofremos hoje, e isso me assusta muito, nós até conversamos sobre isso um tempo atrás, o movimento espírita
extremamente partido, né? Com, querendo se transformar em vários segmentos, e isso me assusta muito, né? De que, olha, eu não é cristão, não é religião, obras complementares não tem, não, quando se fala em Pentateuco tem a ver com Bíblia e tentar aproveitar, isso me incomoda muito, né? Quer dizer, nós estamos vivendo um momento que, na verdade, estaria, né? E isso nós temos nas grandes revelações, de um momento de transição, de onde nós deveríamos já estar, aparentemente, num processo mais avançado, e ainda continuamos patinando em relação a isso, né? De que, olha, a minha opinião ainda é assim. E tem uma coisa muito forte nessa briga, que é em relação a Pentateuco, que eu, particularmente, isso é uma opinião minha, eu acabei nunca falando Pentateuco espírita, porque, graças a Deus, quem me colocou nessa fria, no bom sentido, da doutrina espírita, era o seu Almeida, que hoje, até hoje, está vivo e tal, e sempre fez muita questão de falar de todas as obras, das 32 obras de Kardec, de, olha, não existe esse negócio de Pentateuco. Mas, de novo, né, isso, trazendo essa reflexão, não sei se isso tem no Radiografia, mas eu acho que dá para fazer esse paralelo, você acredita que a própria doutrina, ou não sei Kardec, mas a gente pode até entrar nesse aspecto, falei isso com o Wagner quando, no filme, se utilizou disso para justamente fazer esse paralelo, trazer para mais próximo, afinal de contas era o que tinha de mais conhecido, era o mais palpável para nós. Não adianta nós tentarmos, eu sempre digo que assim, é uma infantilidade, é uma arrogância nossa. Nós queremos desvincular a doutrina, a religião católica, como se fosse uma coisa completamente absurda, distante. E a maioria de nós, né, aqui no Ocidente, se não foi nessa encarnação, na outra, com certeza, a relação foi muito próxima. Isso está muito embutido em relação a isso, Mário? Assim, algumas palavras, algumas expressões, principalmente, para que se tornasse uma coisa mais acessível ou mais próxima da gente, realmente? Olha, lembremos, né, que quando Kardec trouxe a Lume, né, o Livro dos Espíritos, ele estava no auge assim, de pressões em relação ao catolicismo, e a influência naquela época era muito grande. Então, em verdade, ele não poderia se afastar muito, né, desses princípios que a Igreja Católica colocava. Então, eu sou do partidário seguinte, viu, Alexandre? A letra mata, mas o espírito vivifica. Então, essas questões de nomenclatura, de nome, para mim, isso é de somenos. Tanto é que muitas pessoas, quando eu estava escrevendo, eles queriam saber qual era quem era o autor da Bíblia, né? Qual era a tradução, e ficavam muito preocupados nesse contexto, né, da tradução, do autor, enfim. E eu procurei não me, vamos dizer assim, me aprofundar muito em relação a essa tradução ou a esse autor, porque eu busquei a essência do ensinamento. É óbvio que determinadas traduções têm mudanças até grotescas, né? Mas se você buscar, como Paulo fala, né, que a letra mata, mas o espírito vivifica, se você buscar na essência, então você entra ali e acha o conteúdo básico. E outra coisa interessante, né, Pedro fala também que nenhuma interpretação da Bíblia é de cunho pessoal, né? Também usei essa frase que ele falou, porque ao você ler ali, por exemplo, determinadas passagens do Radiografia, algumas pessoas podem interpretar essa passagem como uma outra situação, né? E isso que é muito interessante, eu acho muito apropriado, essas possibilidades de várias interpretações dentro de uma colocação lá do Antigo Testamento e até do Novo Testamento, né? E aí a discussão em relação à nomenclatura, enfim, a toda essa questão que gira sobre os nomes, ela fica secundária, pelo menos para mim. Eu acho que o mais importante é o cerne da questão, mas tem tudo a ver com o que você falou a respeito do Pentateuco e também, né, os primeiros livros de Moisés. É por isso que eu te digo, mas isso, né, Mário, a gente traz, não é só na Bíblia, né? Nós trazemos para a doutrina, né? Eu sempre brinco que a gente
ler o Livro dos Espíritos e principalmente a resposta, né, de acordo com o que nos é conveniente, né, interpretação. Quando cai o Evangelho no lar, então, e cai alguma coisa que a paulada vem para o nosso lado, nós damos uma ajeitada na interpretação, né, para tentar diminuir a culpa, né? Então eu acho que isso é extremamente natural. E essas interpretações, e aí eu acho que talvez nesse aspecto chama muita atenção, essa relação das escrituras com a doutrina espírita, porque ainda para nós, como eu disse lá no comecinho do nosso bate-papo, existe essa distância muito grande e uma dificuldade muito grande de fazer essa relação por desconhecimento, ou estou enganado? Porque é o que eu estou te falando, nós não procuramos conhecer a Bíblia para fazer uma crítica. Normalmente a crítica que nós espíritas fazemos é que assim, não, eles dizem que é de Deus e foi escrito pelo homem. Esse é o argumento que nós temos na manga para qualquer discussão disso. E muitas vezes, pelo menos eu sou prova disso, nós não nos debruçamos na Bíblia para estudar a Bíblia, para poder entender o que estava fazendo, por exemplo, quando nós falamos isso. Coisa que nós fazemos com Kardec. Olha, Kardec falou isso, mas olha, foi naquela situação, naquela circunstância, e nós não temos esse carinho ou esse cuidado de falar assim, não, mas lá na Bíblia, então era mais para trás ainda, a realidade era outra, mais diferente ainda. Isso, para você, na hora de construção disso, fica mais claro ou não? Olha, eu vejo pelo seguinte aspecto, né? As pessoas, elas vão, na medida do conhecimento próprio delas, fazendo um valor de juízo, né? Sempre houve preconceito sobre todos os aspectos em relação às escrituras sagradas, né? Iniciando lá no início, a gente sabe que as escrituras tiveram pelo menos, né, aqui 16 transformações e passagens de uma língua para outra, e nessas 16 transformações, mudanças, obviamente que há interpretações diferentes, colocado aporte de informações, e tudo isso faz uma grande confusão nas pessoas, né? E as pessoas, por causa disso, elas acham que, por causa de tantas transformações, as coisas que estão ali na Bíblia não devem ter o valor necessário. Por outro lado, na contrapartida, nós temos aqueles que acham que aquilo é sagrado, que não foi mudado, não foi alterado, e o que está ali é para ser cumprido fielmente. Então, nós temos dois grandes opostos, né? E a doutrina espírita, ela vem justamente para fazer o contrário, né? Para unir essa, tanto um lado como o outro, e trazer a lume a essência, né, da Bíblia. Quando a gente pega, por exemplo, determinadas passagens que falam sobre ancestrais, né, que Jacó veio de, enfim, que vai falando sobre os ancestrais e sobre tribos, aquilo é um pouco maçante de você ler, né? Mas quando, por exemplo, você entra no livro de Tobit e que você começa a ver ali, né, um anjo que se materializa, fica quase 24 dias participando das informações, acompanhando determinada criatura, trazendo ali ensinamentos, e no fim ele se revela falando que ele estava ali como um anjo materializado, que ele, a princípio, quando as pessoas viam que ele estava comendo, ele não estava comendo, mas era essa imagem que ele plasmava para as pessoas. Então veja quantas informações importantes a gente encontra dentro desse processo. Então é a questão dos olhos, né? Dos olhos e os ouvidos que Jesus falava. E isso faz toda a diferença para as pessoas. Infelizmente, os espíritas, como um todo, né, eles têm essa deficiência, um pouco de preguiça, talvez preconceito, mas eu acredito que isso está mudando, né? Espero que mude. O Edmilson fez um comentário que você acabou de falar. Vou ser sincero, nunca li a Bíblia, cheguei até a começar a ler, mas parei. É muita simbologia, achei cansativo. Mas concordo, devemos ler, acho que vou deixar para a próxima. E isso a gente ouve muito. E realmente, se nós formos pegar isso, é isso que eu falo, se nós formos tratar um assunto
isso eu acho que falta trazer para a nossa realidade. Por isso que eu sempre digo que nós esquecemos, às vezes, e aí eu acho que é muito mais esse preconceito que foi embutido na nossa cabeça, ou que nós temos preguiça mesmo. Nesse sentido, né? Quer dizer, a doutrina espírita tem muita coisa que, se você for passar, como você disse no livro, se você for pegar o Livro dos Espíritos e passar batido lendo, ele é extremamente cansativo. Se você não for, se você passar como uma leitura comum e não for se aprofundar, ou não for o tema que te interessa, você vai passar, tanto que eu sempre brinco, quer dizer, quantos e quantos estudos, você já deve saber disso, que nós vamos começar e tem 4, 5 dirigentes que falam assim, mas vamos começar pela introdução? Gente, nós temos preguiça de ler a introdução do livro, de qualquer um, quer dizer, que dirá de alguma coisa que teoricamente, e nós criamos esse, eu não sei se esse estigma ou se essa realidade para nós, de que não faz parte da nossa realidade, né? De que, olha, isso justamente nesses dois extremos que você falou, quer dizer, olha, não, tem o povo lá, acha que aquilo ali é Deus mesmo e tá tudo certo, e nós olhamos e falamos assim, ah, então se eles acham aquilo, besteira, então deixa para lá e vamos embora. Mas acho que, por exemplo, esse aspecto que você está trazendo, Mário, de olha, e é uma coisa, como você disse, né, hoje nós temos muita coisa na literatura falando, olha, reencarnação, mas eu não sei para você, eu vou fazer um comentário agora muito pessoal. Olha, tem tal, a reencarnação está na Bíblia, sim, está aqui, aqui, mas você não acha que isso é tratado por nós espíritas, ou na maioria de nós espíritas, muito mais como uma autoafirmação ou um cutucar a outra religião do que realmente entender que na Bíblia realmente se tratou disso, se aprofundar no que a Bíblia estava falando e entender o que, que a Bíblia estava falando, porque estava num outro momento? Porque a sensação que eu tenho é que, assim, nós falamos, nós batemos rede social e não sei o quê. Não, tem sim, tem na Bíblia a reencarnação. Aí cita 4, 5 trecho, versículo lá e tal, mas muito mais numa autoafirmação, muito mais, ó, eu tenho razão na reencarnação, porque vocês já falavam disso, do que de verdade eu ir na Bíblia, pegar, por exemplo, eu vou fazer o advogado do diabo. Se você perguntar para a maioria das pessoas que publica isso nas redes sociais ou em qualquer lugar, olha, tá na Bíblia sim, tá no versículo tal, no capítulo tal, e você falar, mas você foi lá, a pessoa vai falar que não, se ela for honesta, né? Então, você não acha que isso é muito mais isso? Quer dizer, de que, olha, se tem todos esses assuntos, não deveríamos, inclusive até para que nós tivéssemos essa compreensão de que a espiritualidade estava ali, é isso que eu falo, nós falamos assim, não, mas Moisés foi o primeiro médium. Gente, nós só falamos uns absurdos, nós vamos repetindo um monte de bobagem em cima de bobagem para a autoafirmação nossa e da doutrina espírita, sem essa preocupação com o que você falou agora há pouco, com a essência. Eu não me preocupo em entender de verdade se a Bíblia tratou da reencarnação, como tratou, como eu me preocupo aqui na doutrina espírita, teoricamente. Então, eu não vejo muito sobre esse aspecto. Eu vejo o seguinte, né? Quando algum espírita quer provar, né, que existe a reencarnação e que isso já estava na Bíblia, esse contexto, talvez, né, com quem ele esteja falando, é válido. Mas a doutrina nos dá tantas informações, né, consolidadas da própria doutrina, que isso acaba sendo redundante. Mas se a gente for observar, na Bíblia há 44 passagens que falam a respeito disso que eu contei, né? Eu consegui ali elencar. Dessas 44, há algumas que são assim deliberadas, que aquilo realmente não tem como não ser, e outras que são subjetivas. Mas o que mais importante é que a reencarnação, apesar, né, de ter essas 44 passagens, em outros livros também já tinha, né? Nós temos no Livro dos Vedas, né, nos livros vedânticos, fala ali sobre reencarnação, não como a forma textual, como hoje nós falamos, mas já falava. Nós temos Hermes Trismegisto falando também sobre isso. Nós temos lá na antiga China, Forrai e Lao Tse falando isso, depois mais para frente Confúcio falando também. Então a reencarnação ela veio de várias formas, há muito tempo, né? E as formas como ela vem
elas são pertinentes àquele momento, às pessoas compatíveis à capacidade de absorção daquela época. Mas o que é mais importante que eu percebi quando eu comecei a escrever o Radiografia é que o plano espiritual maior, né, sobre a égide de Jesus, isso é, sobre o controle dele, foi nos dando paulatinamente o mesmo assunto, mas cada vez mais aprofundado. Porque eu e você vivemos lá na época da antiga Índia, depois vivemos lá na antiga China, vivemos no antigo Egito, né? Fomos talvez discípulos de Zoroastro, enfim. Mas só que em todas essas épocas, Alexandre, talvez nós não conseguimos absorver o ensinamento da melhor forma possível. Mas agora, né, já mais preparado espiritualmente, com as sucessivas reencarnações, o Consolador Prometido nos dá a reencarnação de uma forma clara, objetiva, concreta, né? E, obviamente, né, aqueles que não têm esse conhecimento, eles se utilizam muitas vezes de recurso. Ah, mas em tal livro tem isso, né? Você que não prestou atenção, não falou isso, não viu isso direito. Mas, enfim, né? Hoje a gente graças a Deus, né, nós temos aí a doutrina espírita como base para o nosso raciocínio. Eu não lembro, eu estou tentando puxar pela memória aqui, eu não quis abrir o arquivo. A palestra que eu fiz com vocês foi sobre Deus, não foi? Foi. Então, e quando eu fui fazer, por isso que eu estou tentando, para não falar besteira, vou falar uma bobagem aqui. E quando eu fui montar a palestra, eu comentei isso com você no dia da palestra, e uso essa situação na palestra, eu acho que está muito relacionado, e eu acho que essa talvez seja a importância, é aquilo que eu falo, eu não sei se... Claro, olha, hoje nós temos a Doutrina Espírita nos apresentando, está aí o Evangelho, está aí toda a obra para a gente conseguir se aprofundar ou para ter esclarecimentos que hoje nos atrai mais ou nos faz mais próximos do entendimento. Mas para mim, quando fui montar essa palestra, Mário, para mim veio muito nisso. Essa construção de Deus, para mim, ela é muito clara em relação a tudo isso que você está falando da Bíblia. Quer dizer... E não é só para nós da doutrina espírita, eu falo quando nós conseguimos, e eu fiz esse exercício, de entender essa construção, né? De que ele não mudou, né? Ele continua sendo o mesmo de sempre, né? Então, na verdade, quem vem mudando somos nós, né? E essa mudança de construção do que é, e aí eu sempre digo, né, eu sempre brinco com isso, que, gente, se sou eu falando com o Espírito da Verdade, mas não ia perguntar o que é Deus, mas nunca. A primeira pergunta que eu ia fazer foi: me conta como é que ele é. Eu sempre brinco disso, porque é lógico, que é por isso que não foi o Alexandre, né? Mas essa construção, para a gente chegar hoje e já conseguir, por exemplo, entender o porquê que Kardec falou o que é Deus, e nós temos uma imagem diferenciada do que provavelmente, não precisa nem ir longe, na última encarnação, ou duas atrás, enfim, não vem muito disso. Quer dizer, você acha que essa relação das escrituras e tudo mais não consegue nos dar mais base para esses entendimentos? Por exemplo, eu estou te falando desse assunto que eu fui estudar para construir uma palestra. E aí você vê perfeitamente a nossa mudança em relação a um tema, né, que é Deus. Quer dizer, provavelmente, com relação à reencarnação, o mesmo processo, com relação a todos os outros assuntos referentes à nossa condição moral ou espiritualidade, também deve ter passado por esse processo todo de entendimento, né? Como você diz, quer dizer, olha, eu há 5 mil anos atrás, eu tinha uma imagem de reencarnação que hoje a doutrina espírita, através da doutrina, nos apresenta uma racionalidade com clareza, com mais facilidade para o nosso entendimento. Mas não é o mesmo tipo de construção praticamente todos os assuntos? Olha, eu vejo o seguinte, né? Para quem é crente, aquela pessoa que acredita que a Bíblia é única e que não pode ser alterada e que, enfim, ali é a palavra de Deus, eu acredito que a compreensão de Deus para esses irmãos deve ser muito difícil, porque ele vai ter, num primeiro momento, o Deus de Moisés, né, em que
lá nos 10 mandamentos fala para não matar, né? Não matarás. Passados 5, 6 capítulos, um pouquinho mais para frente, um jovem sai aos sábados para catar lenha. Veja só. Para catar lenha, provavelmente devia estar frio ou ia cozinhar, né? Ele sai aos sábados para catar lenha, é pego em flagrante, é levado a Moisés. Moisés consulta o Senhor e qual que é a resposta? Apedrejamento, que é a morte, talvez, uma das piores que possa existir, porque vai matando o cidadão aos poucos, né? Nas pedradas, quando há 4, 5 capítulos anterior, Deus havia falado, não matarás. E aí, então, esse crente, né, chega, puxa, mas como é que posso compreender Deus que há algum tempinho atrás falou não matar e, de repente, por algo fútil, tolo, né, essa criatura é condenada por Deus, né? Então, veja, a compreensão da divindade ela está muito sujeita à perspicácia da evolução moral de cada um de nós. Então, na medida que eu começo a compreender a divindade de uma outra forma, e essa outra forma ela começa a vir muito claramente com Jesus, né? Jesus é o revelador da divindade no tocante à sua essência, né? Então, mas, ao mesmo tempo, se eu sou crente, como ser compatível Deus de Jesus com o Deus dos exércitos de Moisés? Então, essa compreensão da divindade é um pouquinho complicada para essas pessoas, né? Mas a gente sabe, né, Alexandre, que nada é o acaso. Cada um está dentro das suas possibilidades, da compreensão. Mas isso não significa que essa pessoa, por não entender a divindade, que ela não seja boa pessoa, que ela não possa praticar o bem e que talvez ela possa ser melhor ainda por alguém que tenha a compreensão da divindade mais acurada, né? Porque, em verdade, a gente sabe que o mais importante são as ações, né? Os atos, as atitudes, e não o conhecimento sobre esse aspecto. E, como você falou, né? O espírita ele tem um pouquinho mais de vantagem a respeito disso, porque ele começa a observar e faz as comparações. Se quiser utilizar o Deus que está lá na Bíblia como referência, ele até pode, mas muitas vezes ele não usa, né? Mas ele prefere apenas a sondagem a qual Kardec nos dá sobre a divindade e que, se for ver, ela até é suficiente dentro desse aspecto, né? Mas, para nós, né, o maior mistério que possa existir é compreender a divindade, né? A gente tem uma noção muito acanhada, muito limitada da divindade, né? A gente pega, né, Mário, eu brinco que a maioria das crenças, ou denominações religiosas, né, os atributos que está lá no início do Livro dos Espíritos, se você perguntar, se você apresentar aquilo para alguém que não sabe que está no Livro dos Espíritos, quase todas as denominações religiosas vão falar para você, é esse cara aí. Só coloca uma barbinha nele aí que beleza, está fechado, é esse daí que nós acreditamos também. E aí esse contrassenso que eu digo para você, mas nos outros temas, por exemplo, né? Por exemplo, o que me chama muita atenção é isso, a reencarnação, que para nós hoje está muito claro e que para outras religiões aí é mais complicado, né? Porque olha, aí entra no, na questão do meu do dogma, da minha crença, já não posso aceitar, por mais que possa parecer lógico, não cabe, e acho, vou fazer e acho extremamente justo, sempre falo isso, Eduardo, se você, a sua fé, a sua religião, e é isso que te move, beleza, vai aí, é o que eu brinco, nós não precisamos provar para ninguém a reencarnação, ela existe, está tudo certo, nós não precisamos provar nem discutir com ninguém. Agora, com relação a isso, essa construção também ela vai vir aos poucos, né? Para nós, na doutrina espírita, nós temos dificuldade ainda para entender, né? E olha que deram para a gente mastigadinho, né? Nós temos ainda muita dificuldade, né? E, com certeza, não só a dificuldade, a incapacidade de absorver esse ensinamento, né?
Assim como Paulo de Tarso, ao ver Jesus na porta de Damasco, ficou cego, a verdade sobre a divindade nos deixaria loucos, né? Num primeiro momento. Nós não temos ainda a possibilidade de conceber, né, essa grandeza tão, tão maravilhosa. Tanto é que lá na Gênesis fala que só no estado de espírito puro é que a criatura vai conseguir compreender a divindade. E aí eu lembro até de uma passagem de Moisés na Bíblia que fala que ele viu Deus face a face, né? Então a gente compreende, e a doutrina espírita nos dá essa clareza muito grande. Primeiro, lembrando que Moisés havia assassinado já um egípcio, né? Já carregava consigo uma morte nas costas, né? Além disso, como ser encarnado, por maior médium que ele possa ser, né, ele ainda tem muitas limitações. Então, se ele viu Deus face a face com essas dificuldades, né, então, obviamente, alguma coisa está errada. Né? Porque, primeiro, lá na Gênesis fala que só pode ver Deus aqueles que já atingiram o quê? A plenitude da pureza, já em espírito, né? E Moisés, já com esses defeitos e além de estar encarnado, não poderia ter visto jamais Deus face a face, né? Pode ter visto um espírito luminoso, um espírito, vamos dizer assim, elevado. Tanto é que os espíritos que o auxiliaram, né, nas tábuas da lei, eram espíritos elevadíssimos. E ele pode ter visto um desses espíritos e julgado, né, naquele primeiro momento, que aquilo era divindade. Então, essa possibilidade que a doutrina espírita nos dá para permear as escrituras sagradas com muita clareza, isso é muito bom, cara. Isso nos dá muita alegria. Eu estou rindo, porque se Moisés viu o Espírito de Luz e achou que era Deus, amigo, eu no meu padrão hoje, um vagalume para mim é o Espírito de Luz, eu vou achar que é Deus, né? Vai ser mais ou menos nessa proporção. Está quase assim, viu? Não é? Ó, se, o cara viu, se eu ver um vagalume para mim, é Deus, porque ele já está muito acima da coisa. Está mais assim mesmo. Mas eu acho disso, dessa história, Mário, eu acho extremamente importante, por isso que quando vi que você tinha lançado o livro, me interessou e acho que é super válido, principalmente por essa questão, né? Para a gente poder, primeiro que eu acho que eu sempre digo que a doutrina espírita nos apresenta essa proposta. Nós vivemos dizendo isso, batemos no peito da fé raciocinada e tudo mais, e eu sempre brinco, a gente fala isso quando alguém pergunta se eu raciocinei para falar, eu falo que não, quer dizer, já foi para o vinagre o meu discurso. Mas de que nós possamos, né, eu acho que esse tipo de trabalho, o do Severino, né, do Celestino, que tem essa preocupação toda, vai estar com a gente agora em abril, eu acho que principalmente de nós desconstruirmos essas imagens, essas concepções que nós trazemos, provavelmente, muito enraizados, ou porque a doutrina espírita, quando nós descobrimos a doutrina espírita, para nós isso ficou realmente meio que relegado, né? Falar, eu não quero mais. Então eu acho que esse tipo de trabalho, eu falo isso sempre para ele, eu brinco com ele, né? Que outro dia eu chamo ele de Vicente Celestino, ele fica bravo, rapaz. E aí seu Severino, o que nós vamos falar? Nós vamos falar das traduções bíblicas. Ah, mas não aguento mais falar disso. Mas nós precisamos falar, é só o senhor que fala disso, ninguém mais fala. Não é? Nós não temos ninguém falando. E é o que eu te falo, Mário, eu não sei se você está passando por isso, mas como você disse, eu acho que nós estamos melhorando, mas não sei se passou nessa situação do lançamento dos livros, e principalmente agora desse, nesse sentido, de que, olha, mas, nossa, nós vamos falar de escritura dentro de doutrina espírita, cabe isso ainda? Então, eu, para mim, me interessou muito, e acho fantástico quando a gente vê isso, tem o Emerson aqui da Barra, que tem um trabalho fantástico com o Velho Testamento, relacionando com doutrina espírita, mas é o que eu falo. Assim, quando a gente fala do Emerson, nossa, mas veio o Emerson falar de Velho Testamento. Então, eu não sei se você já passou por isso, porque faz pouco tempo que lançou o livro, mas a minha sensação é essa. Eu acho que nós precisamos de mais trabalhos em relação a isso,
não só para estudo, mas para que a gente consiga desconstruir esses muros, né? Essas coisas que nós criamos de que não me interessa, não vai. E só do que você falou, quer dizer, nós começamos uma hora e tocamos três assuntos que aparentemente é uma construção que nós viemos fazendo, que é Deus, falamos de reencarnação e falamos um pouquinho de ectoplasma, que é o que eu te disse. Que dentro da doutrina espírita nós ainda temos uma dificuldade absurda de tratar e já foi tratado lá atrás, quer dizer. Então eu queria que você falasse um pouquinho disso para a gente começar a encerrar, para depois a gente divulgar os outros livros também, porque eu acho que é extremamente importante nesse aspecto, para mim, estou falando eu, Alexandre, porque eu acho que a gente tem essa necessidade, ou a doutrina nos apresenta isso, né? Kardec o tempo todo nos propõe isso, né? De nós desconstruirmos para que a gente enxergue o que a doutrina está nos apresentando já com uma clareza diferente do que a gente traz. Se nós trazemos todos esses preconceitos ou pré-conceitos, fica complicado a gente entender. Então, eu sinto ainda que as pessoas têm, sim, preconceito a respeito da Bíblia, né? Inclusive, eu tenho os outros livros lançados, que são romances, né? E talvez é mais fácil você lidar com romance do que com um livro desse tipo. Inclusive, já me perguntaram se para ler esse livro é preciso ler a Bíblia antes, né? E, então, vejam, né? As pessoas precisam se desprender a respeito desse preconceito. Já te adianto aqui, não precisa ler a Bíblia para poder ler esse livro, tá certo? Ao contrário, né? Você lendo o livro, e se quiser abrir a Bíblia e consultar ali a passagem, vai ficar muito claro para você e você vai ter um entendimento melhor a respeito da Bíblia. É óbvio que se quiser ler, melhor ainda, né? Se quiser ler de cabo a rabo, melhor ainda. Mas se não quiser, não precisa. Mas o mais importante é que realmente há um determinado preconceito. Tenho sentido um pouco de dificuldade, né, a respeito da divulgação, mas também sei que isso está mudando, né? Existem alguns autores aí que já são consagrados, né, o José Reis, o Severino, e outros que já falaram sobre a Bíblia, mas a minha, vamos dizer assim, tocada, ela é um pouco diferente dessas outras que tem aí na literatura espírita. A minha tocada é mais um agente facilitador para aqueles que querem pesquisar o que pode ser compatível com o Antigo e o Novo Testamento com a codificação. Então, se a pessoa estiver pensando a respeito disso, então esse é o livro certo para ela, porque ele vai encontrar ali muitas formas e muitas comparações. E por isso chama Radiografia Espírita das Escrituras Sagradas, um estudo comparativo, né? Então, é um estudo realmente de comparação entre uma coisa e outra. Bom, joia, Mário. Bom, te agradecer, né, mais uma vez. Preciso ler, né, preciso comprar para ler, porque eu acho que é extremamente útil. Por conta disso, o que você falou, que me interessou muito, é isso. É essa, para a gente poder pesquisar, para poder fazer essa relação, né? Porque, de repente, naquilo que eu te disse, nós fazemos isso hoje no Google, né? Nós pegamos as coisas prontas para montar palestra, e aí, bom, como eu gosto do livro, eu preciso estar com ele na mão, eu não consigo ler, nem no ganhei dois Kindle Day, porque eu não consigo ler naquele negócio lá. Ah, é lindo, ganhei do meu pai há uns 6 anos atrás, caríssimo, não sei o que e tal. Nossa, me deu presente todo empolgado, 6 anos. Todo empolgado e tal, porque eu gosto de ler e tal. Mas tá, olha, tá. O Radiografia fica facinho de ler no Kindle, né? Porque ele tem aquela de clicar na frente, ir para os assuntos. Fica muito fácil de ter ele no Kindle. Agora eu já dei, agora que você vem me contar. Agora eu já dei os que eu ganhei. Bom, Mário, eu vou colocar para gente... Aliás, para todos, para agradecer a participação de todo mundo aí, o pessoal que acompanhou com a gente. Eu vou colocar tem um videozinho dos livros, né, para a gente colocar. E depois eu vou colocar, tem uma, eu não sei se vocês já viram, mas como é hoje aniversário do desencarne, o Edmilson está perguntando. Edmilson, nós vamos colocar o vídeo, está perguntando onde encontro o livro. Já vendemos um.
E aí nós vamos colocar aqui, Edmilson, deve ter na vinheta, mas depois também eu mando para vocês o link de onde pode comprar e tudo mais. Deixo na página para a gente lá. Tá? Então, te agradecer, Mário, nós vamos colocar essa vinheta. E vou colocar, não sei se vocês viram como é Desencarne de Kardec hoje. Eu adoro esse vídeo, bom, sempre gostei deles, né? Um deles já foi, inclusive, o principal. Que Kardec quem é, né? Do Amigos da Luz. Né? Então, nós brincamos que é um ilustre desconhecido na doutrina espírita, infelizmente. Eu vou colocar o vídeo, depois a gente volta para se despedir, pode ser? Legal, beleza. Bom, tá aí, deixa eu só te perguntar uma coisa, Mara, que vão me perguntar, perguntaram no Encontro Livre, mas eu vi outro dia, inclusive acho que no dia que nós fizemos a palestra, vocês passaram a vinheta também, e alguém depois eu vi numa publicação da página de vocês. Isso só na Amazon, só e-book ou tem o livro físico? Então, o Radiografia. O livro físico, por enquanto, só na Amazon. Tá, mas tem na Amazon, né? Tem na Amazon. Tá. Mas os outros, né, tem tanto na Amazon como também no nosso site. E no nosso site retira e a gente manda pelo correio daqui mesmo, certo? Ah, então, joia. Então, bom, depois a gente divulga, mas Edmilson, então você já sabe aí. Eu vou colocar o vídeo e a gente volta e se despede de todo mundo, tá bom? Maravilha. Pois é, André, a gente já vizinha há tanto tempo, né, cara? Pô, nem imaginava que você também fosse espírita. Cara, já sou um tempão. Também não sabia que você era. Bom, então vamos combinar de ir no centro. A gente tem um grupo muito legal lá de estudo das obras de Kardec. De quem? De quem o quê? Obras de quem que você falou aí? Kardec? Kardec? Não conheço esse. Você é espírita e não conhece Kardec? Não, não. Ele escreveu algum livro espírita? Escreveu! André, você é espírita e nunca leu Allan Kardec? Ah, cara, devo ter lido, mas é que eu não tô me ligando o nome ao livro, entendeu? Ele é médium de onde? Ele não era médium, ele foi codificador da doutrina espírita. Ah, agora eu tô me lembrando, claro, é aquele cara que vai sempre na Fátima, né? Ele fala sobre o comportamento humano, cara, me amarro nele. É, se o programa da Fátima passasse desde o século XIX, né? Porque ele desencarnou em 1869, na França. Ah, então ele morreu. Ah, cara, então ele é o espírito. Ah, por isso que eu não tô me lembrando. É porque eu só me lembro o nome do médico que psicografou o livro, entendeu? André, pelo amor de Deus. Se você não conhece Allan Kardec, você não conhece o espiritismo. Como é que eu não conheço, Augusto? Claro que eu conheço. Eu sou já espírita há um tempão. Eu vou sempre no centro, assisto às palestras, tomo passe. E adoro ler livro. Adoro os romances. Choro, cara. Me emociona. Tudo bem, André, tudo bem. Mas os livros de Kardec são a base da doutrina espírita. Sem essa base, não tem como a gente aproveitar tudo que o espiritismo tem a oferecer pra gente. E nem discernimento de você ver se esses romances que você anda lendo aí são realmente espíritas, né? Ou então não é uma viagem na maionese de algum autor doido que tem por aí. Ah, tá. Kardec, né? Peraí que eu vou anotar isso agora. C-A... K. K. A com K. K. Kardec. Então, pode deixar. Vou ler todas as obras do Kardec agora. Você vai ver, ficar com os pés. É, pode ler, mas seria bom também se você pudesse estudar, entendeu? Porque o tesouro da doutrina espírita está nas obras de Kardec. É, depois você pode cair dentro aí, ó, de Leon Denis, Camille Flammarion, Ernesto Bozano, Chico Xavier. Chico Xavier? Quem? Não acredito, André. Tô te zoando. Esse aí eu conheço, aquele palestrante baiano, famosão, né? Me amarro nele. Mais ou menos por aí, né?
Pô, pior Mário, que conhece assim mesmo. Nossa, de quilo, viu? Mário, te agradecer de novo por ter aceito o convite, estar com a gente aqui nesse bate-papo. Espero que as pessoas que conseguirem se interessem realmente, o Edmilson já se interessou, eu acho que vale a pena para quem quer estudar, como você disse. E, claro, logo, logo estamos mais juntos em outras atividades. Obrigadão mesmo, viu? Eu que agradeço, você é o nosso parceiro, né? Desde que a gente conheceu pela primeira vez, já bateu aquela empatia. E realmente a gente fica muito contente, né, com o seu convite. E esperamos voltar mais vezes, se Deus assim o permitir. Ah, com certeza. Gente, boa noite a todos. Amanhã nós temos estudo com a Maria João lá de Lisboa, às 5 da tarde, tá? Estudando mediunidade. Gente, boa noite a todos. Até amanhã. Valeu, tchau, tchau.